viver! Primeiramente, quero perguntar o que tu tá fazendo aqui. Eu tô rimando com o meu sempre, desde que eu existi. Sério, faz anos que eu colo no museu. E se tu nunca vim aqui, como que não percebeu? Eu não percebi. Por que é que eu não percebi? Porque você não prestou atenção, igual em você como MC. Que você não prestou atenção na tua qualidade. A única coisa que eu vejo é só sua mediocridade. Tá me julgando por quê? Porque você botou nome. Sinceramente, hoje eu honro meu microfone. Agora você não conseguiu sacar? É meio contraditório botar nome e não querer ouvir julgar. Eu não... Mas como é? É muita fé, representando todo dia, mantendo de pé, independente de tu vir com teus bichos. Você pergunta agora, Red. Vou perguntar, tu sabe responder? Eu sei, por isso tô aqui fazendo RAP. Diferente de você que só chega pra fazer piada. Por isso que pra mim você é um sem graça. E você sabe rimar sem gritar assim? Eu sei, mas só que eu te ganho até rimando bem baixinho. Sabe como é que é, meu aliado? Hoje eu tô aqui pra bater em MC aposentado. Mas você rima baixinho por causa da sua altura? Não, é porque a Dioli tem muita conduta. Sabe como é que é, hoje aqui eu sou algoz, a Dioli, além de fazer rap, sabe controlar a própria voz. Mas tu controla a tua voz através de quê? Através do meu talento, que você não sabe perceber. Sabe como é que é? Eu sou pra ser o seu tormento. A Dioli tá aqui, é mais que MC, é muito talento. Barulho pra batalha! É isso. Quem achou que a Dioli foi superior, barulho mão pra cima. Quem achou que o Red Lamp foi superior, barulho mão pra cima. Rapaziada, sonoricamente deu uma bagunçada aí no peão aqui. Mas aí, bota a mão pra cima só pra Dioli aí, por favor. Só pra vir ver no Visu. Sonoricamente. Demorou. Agora só a mão pra cima pro Red Label. Rapaziada, no Visu deu mais a Dioli, concorda, Red? Levanta a mão pra cima pro Red Label, por favor, aí, pra ele dar uma observada. Levanta a mão pra cima pra Dioli aí. Qualquer coisa a gente conta. Quer que conta, Red? Jurados 3, 2, 1. Foi um em cada. Mano, vamos contar pra ser em cima do certo, tá ligado? Só levanta a mão pra cima pra Dioli aí. Um. Vou contando, vai abaixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28. 28 mãos pra Dioli. Só mão pra cima pro Red Label. Passando aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 28 pra um, 21, 21 pro outro, certo? A Dioli primeiro round. Que volta. A Dioli volta. Bate e volta normal. Sem pressa, Gomes, temos a tarde toda. Você é feio, mano. Aí, bota a mão pra cima aí, rapaziada. Não mudar. Puxa aí. Caraca, tá cansado, gente. Geral com a mão pra cima. Quem não tiver com a mão pra cima vai perder 100 com o tamanho e o emprego, na moral. Bicho final. Tá porra. É a gangue da Dioli. E a vibe vai puxar, você vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se tu agredir mulher, vai apanhar da minha gangue. O que vocês querem ver? Sangue! Eu sou menor, só que na verdade eu tô nativa. Rede ou pequeno, isso não importa. É uma questão de perspectiva. Mas se puder, você não entende. Tudo que eu falo, você não percebeu. Posso ser grande ou posso ser pequeno, mas o meu sonho é sempre maior que eu. Correndo atrás, mostro que o que eu faço, você nunca faz. Por isso mesmo que hoje eu já tô preparado pra poder trazer a paz. Independente da guerra que eu me meto, logo entro de cabeça. Eu tô pronto pra ganhar, independente do que aconteça. Foi você que falou primeiro de tamanho, por isso que hoje eu te animo. Você falou que seu sonho era maior que você, pelo visto seu sonho tava dormindo. Sabe como é que é? Você tá capotado no sono, não conseguiu acordar. Infelizmente a Dioli te tirou do seu trono. Meu sonho dormido? Você é vice, me diz aí qual o sentido disso que você disse. Só que na verdade você não entende.
entendi a questão. Pra mim sonhar acordado é uma questão de suposição. Presta atenção, meu parceiro, porque na sua frente, quando eu rimo, eu te aniquilo. Fez sentido pra quem escutou, mas ganhar de mim é o seu sonho perdido. Sabe como foi? Por isso que aqui eu não me calo. Pode deixar que o seu sonho hoje vai ser me enfiar a cabeça dentro de um buraco. Como é o meu sonho perdido? Será que você não tá entendendo o quanto eu tô desenvolvendo? De verdade, sempre representando. Ah, é o meu sonho ganhar de você. Ele tá perdido, sim, tô na missão. Porque não faz nenhum sentido, deve estar bem lá no fundo do coração. Mas calma que eu vou até Malibu rimando mal desse jeito. Dá pra ver que o seu sonho tá enfiado no seu mais. Mas de olho quando rima que é experiente, ela tem capacidade pra atacar, mas não tá vendo resposta do oponente. Não, sério, será que tu não entende o que eu faço? De verdade representando, é claro, sempre marcando cada um desses passos. Ah, será que cê não entendeu? Hoje eu faço logo a trajetória. Cê não respeita esse solo aqui, tem muito mais de 12 anos de história. Tem mais de 12 anos. Terceiro! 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 Considerei. Jurados! Jurados em 3, 2, 1. Um jurado terceiro, um jurado na Jolie. Por gentileza, tirem para o ímpar aí, por favor. Terceiro round é bate-volta. Ele quase solta um jurado, a Jolie. Um jurado. Vou puxar a vibe, vou puxar a vibe. Vou puxar a vibe. Vou puxar, só sei uma vibe, puxar aqui. Só sei a que o Diogo me ensinou. Assim, ó. Só bota a mão pra cima quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Sangue! Se você não passou, faz um favor, fica distante. O que vocês querem ver? Sangue! Vem no detalhe 3, 2, 1, rima! Sinceramente, não entendi. Sinceramente, é claro que eu tô mostrando quanto eu sou feroz. Aí, Zen, caralho, será mesmo que essa foi a geração que aprendeu com nós falando essas paradas? Mas calma que quando eu rimo eu te faço perceber. Eu tenho outras referências, não me inspirei em você. Oh! Eu tô andando com os meus próprios pés. Mas não adianta, você pode ou não se inspirar. Só que o que eu já fiz nesse solo você nunca vai apagar. Então não adianta falar que não me inspirei, porque simplesmente na história eu participei. Entendi, parceiro, deixa de ser babaca. Faz 12 anos que a batalha existe, você abandonou a casa. Sabe como é que é? Não se empolga. Esse é o primeiro ditado que não faz sentido. Um bom filho a casa toca. Pô, será que você não tá entendendo, moleque? Sinceramente, agora o que você fez no rap, você tá falando que eu abandonei. Mas se tu ficar mais 5 anos, não chega perto do que eu trilhei. Então, por isso que aqui você é um babaca. Eu não quero que nem o que você fez, eu tô fazendo o meu nome. Só que você não quer enxergar a minha caminhada. Eu quero enxergar a sua caminhada, sim. Só que tu viu o que tu vem falar pra mim? Sinceramente, mano, essa é a minha visão. Mas é as tuas palavras que o futuro tá na tua. Presta atenção, porque quando rima no sequelo é porque a sua visão tá passando de papo de homem cego. Sabe como é que é? Oriundo, é melhor você se tornar um MC segue surdo e morro. Fechou? Barulho pra batalha! Estamos melhorando aí ao decorrer. Barulho mão pra cima pra Adioli! Barulho mão pra cima pro Red Label! Vamos lá, dois.